hard to believe in when I hear the news today. The heart you come and I can't stand for you. They say when I'm leaving, some sweet fear hide away. But look at them, the face I see is true. Disparou, gente, que né, uma sexta-feira, você cantando Michael Bolton. E eu me lembrei muito que eu anunciava demais essa música quando eu comecei lá atrás no rádio. Fica bonita, né? É linda. Diferente. How am I supposed to live without you, isso, não é? Isso, ah, isso. Ah, eu lembro. Lobex, amanhã, que horas é a tua live? 8 horas da noite aqui. 8 pontos? 8, mas 7 horas já tem um esquento com o DJ. Oba. Fazendo as músicas dos anos 80. Tudo que a gente gosta de curtir. Quem tem a minha idade, gente, pode se ligar na live e amanhã. E o pessoal em casa, né? Todo que mundo vai se conscientizando. Fazer xixi na calcinha. É, vai bastante. Vai rolar de tudo. E outra, a gente vai estar com uma equipe legal, a galera, todo mundo tocando, os músicos ali. Vai ser aqui na boate da Band. Isso, não, vai ser na parte de cima. A gente vai fazer. É, só ali, poucas pessoas, só para levar música pro pessoal em casa. Claro. Pra todo mundo se conscientizar dessa corona. É, sozinho em casa, mas assim, ouvindo, participando da live via internet, eu acho que fica muito legal. E dançando, que vamos dançar bastante. A gente vai botar todo mundo, faz conta que é um show. Filhota vai cantar também? Vai, agora? A Isa vai cantar, com certeza. Então, vai ser muito legal, Cris. Lobex, muito obrigada por estar aqui. Ah, eu que novo, agradeço tá sempre, né, Cris? Você sabe que você pode contar comigo sempre. E eu, idem. Viu, gente? 14 horas e 4 minutos. Obrigada, Lobex, de coração. É bom começar essa sexta-feira assim, né, gente? Vamos fazer de conta, tá tudo bem. E se não tiver, nesse faz de conta que a gente envolve, a cabecinha fica, tá? Porque é bem assim. Aliás, deixa eu já começar a falar quem é que tá aqui hoje neste programa. Hoje nós vamos conversar com um médico que eu tenho muito carinho, muito respeito por ele também, o Dr. André Cosme de Oliveira. Ele é médico hepatologista. O que que é o hepato, gente? Só cuida especialmente, única e exclusivamente de um órgão, o fígado. E por ser um órgão, presta atenção, não dá sinal, não dói, você pode estar assim quase morrendo com alguma coisa nele, uma doença, ele não dá sinal, ele apanha quietinho, igual o carneirinho quando vai para a morte, mais ou menos é o fígado. Por isso mesmo a gente tem que prestar mais atenção, saber o que faz mal para ele, além da cachaça, né? Todo mundo já sabe, mas tem muita coisa, tá? Então a gente precisa reaprender e entender quais são os malefícios e de que forma eu posso estar cuidando desse órgão tão importante para o corpo humano, tá bom? Além dele, eu tenho tanto de matéria para vocês, muitas matérias. Estou assustada ainda com aquelas imagens que acredito que muita gente viu. Quem não viu, nós vamos mostrar, né? Lá no Amazonas, um hospital superlotado, mortos e vivos no mesmo quarto, numa mesma ala. Não é um quarto, era uma ala imensa. Mortos do Covid, né? E também pacientes com o diagnóstico confirmado de Covid. Então, é uma cena triste? É. Aliás, o doutor André, ele é médico do Hospital das Clínicas em São Paulo, atende lá também, ele vai nos falar como é que está o hospital lá. Apesar de que as notícias contam e mostram por si, muita gente é meio que cética, não acredita nessa história do corona ou as coisas que ele pode fazer de fato. Então é importante isso que a gente fale com ele também. Antes da gente apresentar, porque hoje eu estou com tanta coisa de presente para quem ligar na nossa transmissão, entra lá já, Grupo Band Maringá. Onde quer que você esteja, você vai nos assistir, verdade, tá? Através da transmissão ao vivo pelo Facebook. Só entrar no Facebook, Grupo Band Maringá, tá tudo certo. Você vai ver a minha transmissão. E aí que eu tô até sem fôlego, de tanto
tanto presente que eu tenho hoje para essa turma que me vê, que me assiste, que dá audiência. Já eu vou contar um por um dos meus presentaços para sexta-feira. Primeiro eu vou na frase do dia para a gente mentalizar aqui, ó. Samara Oliveira mandou o seguinte: descubra o significado das pessoas e não a utilidade. A utilidade passa, já o significado é para sempre. Eu acho tão linda essa frase, já tinha ouvido, lido outras vezes, viu, Samara? Porque é mais ou menos isso. Hoje eu preciso de você. Porque você me dá meu salário, porque você é meu patrão, porque você me dá minha subsistência atualmente. Amanhã, o que é que eu vou lembrar do meu patrão, da minha patroa? Se eu não vou precisar mais dele, né? Hoje eu preciso estar com a minha mãe, porque a minha mãe me dá amparo, porque minha mãe cuida de mim. Hoje, essa necessidade. Mas e amanhã? O que é que eu tenho para lembrar da minha mãe, sendo que eu já cresci? Então, assim, é necessário a gente mensurar um pouco dos sentimentos, do que as pessoas nos representam, e não aquilo que ela pode nos dar, oportunizar, oferecer, né? O mundo tem que parar, gente. O corona nos mostrou, e mostrou para aquelas pessoas que querem ver, não é todo mundo que enxerga, infelizmente, que o meu dinheiro não vale nada, que os meus bens não valem nada diante de um mal tão pequeno, mas grandioso. Então, que possa ficar essa lição na minha cabeça, no meu intelecto, no seu também. Que você possa quantificar os sentimentos das pessoas. Que você possa ser lembrado pelo que você é e não pelo que você deu, ofereceu. Tá bom? Obrigada, Samara, pela frase linda. E agora eu quero mostrar. Quero mostrar tudo o que eu tenho aqui hoje para dar de presente para quem assiste esse programa. E é através da nossa página no Facebook, lá do Grupo Band Maringá. Nos comentários, são tantos os presentes aqui. Aliás, eu não vou nem mensurar, colocar especificamente o que você gostaria. Ou a gente coloca, hein? Coloca um a um? Não, né? Vamos colocar assim, ó. Compartilha, não esquece de compartilhar a nossa transmissão, tá? E dizer o seguinte: eu assisto a Band. Pronto, você tem que colocar assim, tá? Nos comentários, eu assisto a Band. Por que eu estou dizendo isso? Porque hoje nós temos muitos prêmios. Por exemplo, daqui a pouco elas vão falar, cada uma vai falar o que trouxe aqui. A Elaine Leão, da Distribuidora Leão, está aqui toda linda hoje, né, Elaine? Está aqui, gente, do meu lado. Olha só, Elaine, tudo isso daqui, ó, vem com a mala térmica e ela vai explicar um por um o que tem aqui, até aqui. É da Distribuidora Leão. Eu sei que tem muitos petiscos, né? Mas muito, para você ter um final de semana daqueles regado mesmo. Ela vai falar já já. Aí do ladinho dela, quem é que veio hoje? A Jéssica Braz de Moraes. Ela veio fazer o sorteio e mostrar como é que funciona a tal película da privacidade. Você vem da Maria Gasosa. Trazendo, ela vai dar... Vai colocar uma ao vivo aqui para vocês verem como é que funciona a colocação dessa película, que é bem rápida, né? E já já ela fala com a gente. Então eu tenho esse sorteio, tenho a película da privacidade, que é aquele negócio, né? Chega a mensagem, você tem sempre um zoiudo do lado querendo espiar? Hã? Os meus filhos fazem muito isso. Aí eu vou ter uma hoje, então, Jéssica. Johan e Rebeca, nunca mais vocês vão ver quem está mandando mensagem do que se trata. É só eu, a mensagem é só pra gente, né? Adorei essa história da película. Mini Preço mandou também, gente, ó, não acabou não, tem muito prêmio hoje. Um kit para as mães aqui, tá? Tem uma necessaire de maquiagem, tem mais para pincéis, tem bolsinha para guardar dinheiro, tem máscara para dormir, máscara não sei para quê, essa garrafa linda aqui, tudo isso é da Mini Preço. Que, inclusive, daqui a pouco eu vou falar certinho que todos eles estão vendendo online, tá, gente? Todas as pessoas que estão aqui estão online e nós vamos colocar os telefones para que vocês possam também fazer seus pedidos. O importante é que você saiba que você entrando no Grupo Band e dizendo lá nos comentários eu assisto a Band, você vai estar concorrendo. Não esquece de compartilhar, tá? Nossa direção...
deu aqui, o Vicente Malucelli. Vicente, você podia passar um pro sorteio, um pra nossa equipe, que tal? Uma picanha, tantararã, tantararã, maravilhosa, um jantar. A dois, é o casal que vai ganhar, tá bom? No Mr. Bashir. Ah, Cristina, mas não tá aberto o Mr. Bashir. Não tem problema, você vai ficar com o voucher, tá? Valendo pra quando voltar, e já já vai passar tudo isso, você vai lá com o marido pra jantar bonitinho. Então, todos esses prêmios pra quem me assiste, eu vou pro intervalo comercial, ok? Posso ir? Vai entrando aí, gente. É tudo pra vocês isso aqui que a gente preparou com muito carinho. Eu já volto. Você sabia que a esmaltação em gel dura até 21 dias sem lascar e ao terminar a aplicação, seu esmalte já estará seco, sem o risco de borrar ou você ter que refazê-lo? Apoio Lady Linda, produto para alongamento de unhas e cílios. Nós, da Unicesumar, que há 30 anos nos acostumamos a ensinar, também voltamos a ser alunos. Aprendemos que o conhecimento pode salvar e, por isso, fazemos nossa parte para que ele chegue o mais longe possível. Aprendemos que pequenos gestos têm grandes impactos, que novas lições sempre trazem consigo novas práticas, que o futuro está em constante movimento e, em poucos instantes, tudo se transforma. Logo, vamos descobrir o quanto aprendemos durante esse tempo. Afinal, a vida é feita de aprendizados. E agora, as lições mais importantes são compaixão, empatia e união. Quando a tempestade passar e o sol sair, a gente vai poder se abraçar de novo e compartilhar os aprendizados que só os grandes desafios produzem. A Unicesumar deseja a todos um tempo de amor, fé e esperança. Nos vemos em breve. Unicesumar, faz da vida um aprendizado. O Lojão Oba Oba é referência em Maringá e região. Há quase 30 anos no mercado e com mais de 20 mil itens em mercadorias. Consegue oferecer aos clientes produtos de qualidade a preços acessíveis, proporcionando um ótimo atendimento. O Oba Oba é a mais completa loja em presentes, utilidades domésticas, alumínios, plásticos, brinquedos e uma grande variedade em material escolar. Oba Oba, duas lojas em Maringá, uma em Sarandi e uma em Mandaguaçu. Lojão Oba Oba, a máquina de vender barato. São 14 horas e 14 minutos. 14, 14. Essa roupa aqui, gente, linda. Uma pantalona. No vídeo eu tenho que abrir, né? Pra vocês verem. Ó, é uma pantalona linda. Gostou? Show, né? E aí, com essa blusinha de poá maravilhosa. Eu acho lindo o poá, né? É lá da Extravaganza, um beijo para a Silvana, estão também atendendo online. É, tem um WhatsApp que você pode estar ligando, pedindo, entrar no Instagram também para dar uma olhadinha nos modelos e solicitar, né? Elas mandam a sacola para você escolher e depois fica tudo certo, né? Ah, mas eu não estou saindo. É, de repente está com a família em casa, vai organizar alguma coisa ou quer algo bonito, pronto. Na Extravaganza tem. Antes da gente conversar com o doutor André Cosme, que é o nosso médico hepatologista, né? Ele que é o Hospital das Clínicas e também... Do Hospital Emílio Ribas, em São Paulo. Emílio Ribas, em São Paulo. Grandes hospitais em que ele atende lá também. E eu quero até que ele fale como é que está a situação por lá. Mas antes, porém, a Elaine Leão, da distribuidora Leão, que distribui polpas, polenta, deixa eu ver aqui, batatinha frita, comes e bebes, muita polpa, né, eu tenho aqui. Vocês distribuem muita polpa de... com vitamina C. Especialmente com vitamina C, que todo mundo... trouxe mais com vitamina C. É, quais foram, Elaine? Olha, é do sorteio, gente, atenção. Isso, trouxe o morango, a goiaba, o caju, a acerola, laranja e o limão. Todas ricas em vitamina C, para dar aquele up na imunidade. 6 super pacotes de polpa, você trouxe também pão de queijo. Pão de queijo, agora a gente está com essa novidade, que é o provolone, o palitinho de provolone. Palito de provolone, gente, para petisco, imagina, olha que delícia. Pera lá, vou mostrar aqui, ó. Ó o tamanho do bichinho, ó. Esse é o palito de provolone. Não tinha, era só do que não antes? Não tinha. Antes era só esse, que era o tradicional. Ah, só o tradicional. Isso. Ok. Aqui nós temos batata frita, temos mandioquinha, polenta. Tudo que é pra batatinha. Boteco. Se a gente não pode ir pro boteco, a gente leva o boteco pra casa, né, Cris?
A distribuidora Leão também está atendendo online, né? Isso, a gente está com delivery. Ó, gente, está aí o telefone. Essa cesta, inclusive com essa bolsa térmica, é para quem ganhar no sorteio. Isso, né? A gente está presenteando quem está assistindo aqui o programa com a térmica e os produtos. Olha que tem produto aqui, minha gente. Falei que esse programa é uma delícia. A gente se instrui, a gente dá risada juntos aqui. Ai, do ladinho da Elaine, a Jéssica também trouxe um presente. Muita gente nem sabe como é que funciona, né? Tem película agora para bisbilhoteiro, não é película de privacidade, né, Jéssica? Exatamente. Às vezes a gente está num consultório esperando uma consulta, né? E daí às vezes está ali escrevendo uma mensagem, às vezes importante, tem alguém sempre do lado e às vezes a gente não quer um assunto importante que não quer que outras pessoas vejam. Então, assim, é não só anticuriosos, mas essa hora também é muito importante. Então, quer dizer que a pessoa que estiver do meu lado não vai enxergar a mensagem que chega escrita? Nada, ela não só enxerga. Só eu que enxergo. Exatamente. A pessoa que está do lado, ela só enxerga a tela toda preta. Uhum. Só quem está de frente que enxerga a tela. E você tem essa película para todos os modelos de celulares, é? Olha, agora nós temos mais para os iPhones, para alguns Samsungs também já tem, e para a Motorola também está chegando. Então, vai chegando para quase todos. E nós vamos sortear um hoje na nossa rodada de prêmios também? Vamos sortear película também. É? E depois a Jéssica vai estar colocando uma aqui, para vocês verem que é rápido. Como colocar a outra película, aquela que não danifica o celular, é rápido igual a colocação daquela? Rápido, é de gel, essa também protege, tá? Ela pega toda a tela do celular, então proporciona proteção na tela toda, tá? Inclusive igual a de gel é um pouquinho mais difícil de colocar, só que a proteção também é ótima, igual essa de vidro. Essa de vidro também para proteção também é ótima e também tem a privacidade. Ai, que delícia! Quem está do seu lado não lê, não consegue ler a mensagem, gente. Ai, que delícia. Johan e Rebeca, tão cortados. Aliás, Johan, Rebeca e Raíza, porque a Raíza é bem zoiudona também nas minhas mensagens. É, minha filha. Ela está aqui hoje. Mostra ela lá, por favor. Ô, nenê, pega a Raíza lá. Ela está ali. Ela é cheia de bisbilhotar também. Chega uma mensagem. É coisa de filho, né? É ciúme ou você quer saber o que está acontecendo com a minha vida? Cuidado. Ah, tá. Vou entender assim, né, Jéssica? A Jéssica vende também essas películas. Doutor, você já tem película de privacidade do seu celular? Tem muita gente que fica olhando. Teus filhos estão pequenos, né? Boa tarde, Cristina. Boa tarde. Tudo bem? É um prazer estar aqui com você. Meus filhos estão grandes já. Eu tenho uma filha de 10 anos, a Luísa, e tenho o Gabriel de 13 anos já. Já são bem grandões, né? Já tem até celular. Eles não chegam a esticar o olho também, querer ver o que está... É que o meu celular é um pouco menos visualizado, porque às vezes tem muita foto de cirurgia e essas coisas acabam impressionando. Então eles pegam muito pouco meu celular. Já tem o hábito de não esticar o olho. Exatamente. Tem paciente aberto, tem fígado sendo cortado. Então eles acabam não mexendo muito no meu celular por causa disso. Me conte, antes da gente falar especialmente sobre esse órgão tão importante, silencioso, mas que pode matar as pessoas e mesmo quase matando, ele não dá sinais de que está sofrendo. Antes da gente falar, você atende em dois grandes hospitais em São Paulo, o Emílio Ribas e também o Hospital das Clínicas. Como estão hoje as UTIs por conta não só das doenças já comuns, dessa época do ano, ou daquelas vítimas de acidente, mas também por conta do coronavírus. É, exato. Eu me mudei para Maringá faz 4 anos e meio, né? Mas eu continuo com uma rotina, São Paulo, Paraná, toda semana. E em São Paulo, que eu fico segunda, terça e quarta, eu trabalho no Hospital das Clínicas e trabalho no Instituto de Infectologia Emílio Ribas. O Hospital das Clínicas, a gente tem acompanhado, né, as notícias na televisão. O hospital foi todo transformado em hospital de Covid. Eu sou o cirurgião do serviço de transplante de fígado do HC e foi relocado para a enfermaria do Covid. Então, eu estou atendendo na enfermaria, vendo pacientes só com Covid. E no Instituto de Infectologia Emílio Ribas, eu sou o responsável por toda a área cirúrgica do hospital e coordenador de centro cirúrgico. Né? Então, a gente tem vivenciado de dentro essa pandemia na cidade de São Paulo. E é verdade, nós estamos com a nossa capacidade de leitos do Emílio Ribas 100% preenchidas, tomadas, com previsão de abertura de mais 20 vagas de UTI para essa semana. Há 3 semanas, o comitê de crise do hospital, nós fizemos uma vistoria no hospital inteiro, os 8 andares do hospital, definindo
quais eram os leitos que poderiam ser transformados em UTI numa necessidade. Uhum. Então, leitos de centro cirúrgico, de endoscopia e enfermarias que tenham saída de gases e parte elétrica, pode ser acoplado um ventilador, poderão ser transformados em UTI. Né? E o Hospital das Clínicas são 9 andares, né, de enfermaria, todos os andares foram transformados em COVID. E são 3 ou 4 UTIs, né, e já estão com 80%, 84% da sua capacidade preenchida. E as enfermarias do HC estão com 74% das suas capacidades preenchidas. Quer dizer, que o que não está preenchido está quase se esgotando o número de vagas. O que não está preenchido está quase se esgotando. E uhum. Vamos lembrar que nós estamos com o isolamento social já há mais de 3 semanas. E São Paulo tem conseguido chegar a 50% de isolamento social. Né? Então, a gente imaginar que metade da população está trancada em casa e já estamos atingindo a nossa capacidade máxima de UTI, é realmente preocupante. Né? Vai chegar um momento em que vai ter que se fazer escolhas de fato. Vai chegar o momento que vai ter que se fazer escolhas de fato. Isso é, coisa, esse né? é o nosso grande medo, né? Nosso temor nesse momento. É uma coisa é você ter óbitos pela doença, outra coisa é você ter óbito pela falta de um respirador. Aquele paciente não teve a chance de ser atendido adequadamente por falta de equipamento. Então, isso é uma coisa que tem nos preocupado demais, né? Conseguir nos equiparmos e nos prepararmos para atender essa demanda. Nenhum médico tinha que estar com essa decisão de ter que fazer essa escolha, né? Eu acho que é um momento doído na carreira profissional de vocês. Se chegar a esse momento de ter que fazer uma escolha entre um paciente que merece viver, ir para o respirador e o outro que não tem, falar, olha, ele não vai ser atendido porque não tem respirador. É uma situação bastante complicada, até do ponto de vista ético, porque uma situação é você acabar tendo que escolher o paciente por ele ter ou não uma probabilidade de sobrevida. Né? Uhum. Outra coisa é você ter que escolher ou não por falta de equipamento para atendimento. Né? Então é muito complicado você tomar esse tipo de decisão. E aí a gente realmente fica numa sinuca de bico, é difícil, mas se a coisa continuar nesse nível, a gente fatalmente vai chegar no momento que isso vai acontecer. Imagino então a tua opinião com relação a manter o isolamento ainda, sim. A ideia do isolamento é que se você não tem contato, você não fica contaminado, uhum. né? E enquanto isso, nós estamos ganhando tempo em algumas situações, nós estamos ganhando tempo na situação de equipar o serviço público para receber esse paciente. Uhum. E nós estamos ganhando tempo em pesquisa clínica para desenvolvimento de identificação de medicações que possam ser efetivas no tratamento. Uhum. E a gente está ganhando tempo. Em algum momento a gente vai ter respostas a uma série de medicações que estão sendo testadas. Claro. Para poder conseguir dar conta dessa pandemia. Uhum. Enquanto a gente não tem medicação e leito suficiente, a melhor situação que possa acontecer é você não se contaminar. Então, fiquem em casa. Bom, eu acho que deu para a gente entender um pouquinho a situação real do que é o coronavírus, do que está acontecendo mais próximo, no caso de São Paulo, com essa situação quase que dramática, chegando a exaurir mesmo capacidade médica por falta de leitos que estão se esgotando. As últimas vaguinhas, enquanto isso, tem que ir preparando mais, porque muitas pessoas ainda vão precisar. Mas aqui, a sua vinda aqui hoje diz respeito ao aparelho tão importante, um órgão tão importante. Fígado realmente não dói, doutor. Vamos entender isso primeiro, né? A gente sempre conversa a respeito disso, sempre começa com essa questão, né? O fígado não dói. O fígado não tem... É porque todo mundo tem mania de procurar médico ou fazer algum tipo de exame com a dor, né? Vai se arrastando, alguma coisa está doendo. E o fígado não dói, e aí? E normalmente, o primeiro sinal de alerta que a gente tem quando tem alguma coisa errada é a dor, né? O fígado, ele não tem terminação nervosa para dor, então não espere sentir dor para que você tenha qualquer tipo... E ele normalmente aguenta a pancada em silêncio, né? É um fígado, é um órgão que tem capacidade de regeneração, então você precisa de uma injúria crônica para ter qualquer tipo de manifestação clínica, né? Existem situações nas quais você tem um desconforto no abdômen decorrente do fígado, quando você tem distensão da cápsula de Gleason, que é a cápsula que envolve o fígado, e aí você pode ter um desconforto por Mas conta dessa situação. Dor. Mas fala assim, olha, eu estou com uma dor no fígado, vou procurar o médico, não vai.
vai acontecer, não é o que vai, então, a gente espera. Então, como os pacientes chegam até um hepatologista? Vamos lá. Normalmente, quando você vai fazer algum tipo de exame de rotina ou pesquisando algum tipo de doença... Algum outro motivo, e você acaba pedindo as enzimas hepáticas, que a gente chama, né, que são as transaminases, TGO e TGP, transaminase glutâmico-oxalacético ou pirúvica. Nossa, você falou um monte de coisa que eu não entendi nada. Algumas dosagens no sangue são dosagens sanguíneas, exato. E que vem alteradas, e então. E aí vem alterada. E quando vem alterado, você vai investigar a alteração em relação a doenças específicas do fígado, né? Então, uma das poucas manifestações clínicas que você tem que pensar sempre em fígado é quando o paciente fica amarelo, que ele apresenta icterícia, né? Que é o sintoma clássico da hepatite aguda, que é o olho amarelo, o xixi cor de Coca-Cola e o cocô cor de massa de vidraceiro, né? Você tem um clareamento do cocô e um escurecimento da urina com o aparecimento de icterícia, que a gente chama, né? Que é a esclera amarela, exato. É uma das poucas manifestações clínicas que a gente realmente pensa direto. Mas isso para hepatite, né? Para hepatite, mas né? E que outras doenças mais o fígado pode apresentar? Você imagina matar que... Matar o cabra que está em casa ou está ali sossegado porque não está doendo. É, você imagina que assim, hoje a gente tem uma série de doenças que a gente faz procurativa, né? Então, hepatite C, que é uma doença viral, você como tem que adquire a hepatite C? A hepatite C, ela é de transmissão quase que exclusivamente através de sangue. Né? Então transfusão. Você tem que ter transfusão, material contaminado, droga injetável, droga inalatória. Essa mata, doutora, a hepatite C? Toda hepatite, se não tratada, ela mata. Né? Ela pode evoluir para cirrose, que é o evento final da injúria hepática, e ela, no quadro de cirrose, ela pode desenvolver também o quadro de câncer de fígado por conta da presença da cirrose. Né? A hepatite B, que pode ser transmitida através de relação sexual, através até do beijo com uma pessoa com uma carga viral alta, né? Então o vírus B pode ser encontrado na saliva, além da secreção vaginal feminina e do esperma masculino. Né? Então a hepatite B, já há 20 anos, o calendário de vacinação faz parte, a vacina da hepatite B, que é eficaz e segura, né? Então a gente, quem tomou vacina está protegido da hepatite B. Tá protegido. Pode beijar à vontade, gente. Exatamente, né? O importante é ver a sorologia como que tá, né? E aí a gente tem outras doenças de depósito, como a hemocromatose, que é um excesso de ferro. Você tem a doença do Wilson, que é uma doença com excesso de cobre, né? Depósito, com no lesão fígado. De fígado. No fígado, né? É uma doença genética. E gordura no fígado? A esteatose hepática tem sido cada vez mais culpada pelos casos de cirrose hepática, uma vez que você tem a inflamação presente pela esteatose, né, a esteatohepatite, levando também uma injúria crônica do fígado, igual às outras causas, como o próprio álcool. Tudo vira cirrose daí? Pode virar cirrose, sim. Também esteatose. Também a esteatose hepática, não tratada com inflamação, né, com esteatohepatite, pode virar cirrose, sim. E é uma das principais causas hoje, inclusive, do aparecimento de câncer de fígado, a esteatohepatite. O fígado, eu sempre ouvi dizer que ele se regenera, é um órgão que se autoproduz. Então tá. Então tem um pedacinho de cirrose numa parte do fígado, cortou aquilo ali, tá tudo certo? Ele vai se regenerar? Ou o tratamento tem que ser outro? Na verdade, a gente não tem um pedacinho de cirrose, né? A cirrose, ela é difusa em todo o fígado, né? Ah, é a quantidade, mas vai estar em todo ele. Em todo, você tem um estadiamento, né, que vai de F0 a F4, que é graduado na biópsia, onde você tem um F4, que é um diagnóstico de cirrose, que é uma presença exuberante de fibrose. Entendi. Né? O fígado tem uma capacidade de regeneração muito grande, é verdade, né? Um paciente com fígado normal, você pode tirar até 60%, 65% de um fígado que ele vai se regenerar em 14 semanas. Puxa! O problema é que o fígado cirrótico, ele perde essa capacidade de regeneração. Né? Então, não adianta tirar 60 e nem 30 dele. Não, o paciente entra em falência hepática e vai morrer de insuficiência hepática se você fizer uma ressecção maior. Né? E a cirrose hepática, ela é difusa, ela não é uma coisa localizada. Né? Ela é um mecanismo de transformação, de perdas de célula hepática, dos hepatócitos, pela injúria crônica, pela inflamação crônica da doença hepática crônica, seja ela viral, o álcool ou doença de depósito. Você vai tendo destruição e regeneração. E chega uma hora que a regeneração hepática não é o suficiente para acompanhar essa destruição e você tem substituição da célula hepática por fibrose. E aí que vem a cirrose. Então você perdeu a célula hepática, né? E o tecido de cicatrização não tem função de tecido hepático. Quem faz mais mal, hein? É anti-inflamatórios para o fígado ou a bebida? Depende do quanto você toma. É? Né? Eu sempre falo isso. Né? Então não vamos colocar... Anti-inflamatório é um problema? É um problema. Não é tão comum você ter lesão hepática por anti-inflamatório, mas tem descrição de doenças provocadas, né? E o álcool
Eu estive num congresso há 2 anos nos Estados Unidos e uma grande universidade norte-americana apresentou um estudo que eles dividiram 2 grupos de pacientes, né? Pegaram 100 pacientes, 50 pacientes deles com hepatite C, dos 100 pacientes, biopsiaram todos, 50 pacientes eles liberaram o consumo de bebida alcoólica social, que a gente considera o consumo... O que é o social? Isso, esse é o importante. Eu quero saber a dose. É a dose, exato. Para mulheres, entre 15 e 20 gramas, para homem, entre 20 e 30 gramas por dia. Isso em copo significa o quê? Que a gente só entende no copo. Isso, então se você pensar que uma cerveja tem 4% de teor alcoólico, para cada 1 litro tem 4 gramas. Uma cachaça tem 45, então... Uma dose já dá esses 20 gramas, 40 gramas. Então, é complicado a quantidade. E eles pediram para que esses pacientes, quando fossem consumir bebida alcoólica, dessem preferência ao vinho tinto, que tem uma série de fatores protetores, inclusive cardíacos e tal. Após 5 anos, eles reavaliaram esses 2 grupos e o grupo que não bebeu nada tinha uma doença mais grave do que o pessoal que bebeu moderadamente socialmente. Então, na verdade, o álcool não é o vilão exclusivo da história. O problema é a quantidade de álcool consumido, com a regularidade, com a frequência com a qual ela é consumida. Entendi. Né? Então, ele não é o vilão. O vilão somos nós que consumimos em excesso. É, né? A quantidade mesmo, para tudo, exatamente, né, gente? Exatamente, para tudo, a moderação é a parte mais importante. Gordura demais. Água demais, vai. Também chega uma hora que faz mal. Leite demais, vai fazer mal. Bebida demais, anti-inflamatória demais. Enfim. Tudo demais. Tudo que é excesso vai acabar tendo uma repercussão, né? O álcool tem uma lesão diretamente hepática, mas vamos esquecer que a gente tem lesão pancreática pelo álcool e a gente tem insuficiência cardíaca pelo álcool, né? Qual que é a real função do fígado? Porque falam que ele filtra, mas o rim também filtra. Quem filtra aí nessa história toda? Vamos lá, isso é importante a gente entender. O fígado é uma grande usina do organismo, né? Tudo que você consome é metabolizado, é absorvido pelo intestino, é transferido até o fígado e ele é metabolizado e distribuído na forma de glicogênio. Quando você fala metabolizado, significa o quê, doutor? Imagina que a gente consumiu uma proteína, né? A proteína ela é quebrada em amônia, essa amônia vai para o fígado e é quebrada em ureia e essa ureia é excretada do organismo através da urina pelo rim. Então é uma máquina funcionando em sintonia. Né? Quando você ela tem... vai separar alguns nutrientes, ingredientes, isso, é como se fosse... elementos. Exatamente, ela vai fragmentar isso em pequenas porções, digamos assim, e vai disponibilizar para que o nosso organismo todo possa utilizar. Vai ser excretado para a urina, vai ser excretado através das fezes, né? Então a gente vai usar essa grande usina de metabolização que é o fígado, que é considerado o maior órgão do organismo, né? Então, essa é a importância dele. Vamos lembrar que, assim, a gente tem uma falha renal, a gente bota um paciente numa máquina e faz diálise para poder suprir a falta do rim. O fígado não tem um órgão artificial. Se você não tiver, inventaram, não, doutor? Não tem nenhum órgão artificial. Esqueceram já foi de tentado, fazer... não, já foi tentado. Esses estudos mas não estão... conseguiu. Ainda não. A única forma de fazer isso é trocar o fígado, é o transplante de fígado, né? Tem dado certo os transplantes, assim, atualmente? Como está essa história de fazer os transplantes? Então, a gente tem a mesma casuística internacional em relação à Europa e aos Estados Unidos, nossos resultados, uma sobrevida em 5 anos acima de 85%. Só lembrando que um paciente com uma doença hepática crônica grave, avançada, sobrevida em 1 ano é 30%. Então, eu estou trocando 30 para 80. Quem faz transplante de fígado, a probabilidade dele ficar vivo é mais uns 5 anos. De coração também? De coração eu não tenho experiência, Cristina, eu não posso te falar porque eu não acompanho. Mas fígado é mais ou menos 5 anos. Não, eu tenho pacientes transplantados, o nosso paciente mais antigo tratado de fígado nas pessoas clínicas tem 30 anos de transplante. Ah, pensei que fosse... Então não tem data de validade, não é isso. É isso que eu queria saber. Mas quando você vai avaliar a sobrevida, a gente vai ver a sobrevida em 5 anos, que é uma meta como a gente acompanha com oncologia, que a gente fala, tá curado depois de 5 anos de uma cirurgia de câncer. Ah, entendi. Né? Então quando você vai fazer uma publicação científica, que tá tão na moda, né, cientista, assim, a ciência na medicina, a gente trabalha com metas de 1 ano e 5 anos para divulgação de trabalhos clínicos. Né? Lembrando sempre que Maringá está habilitado para transplante de fígado, o Hospital Santa Rita, né? A gente tem uma equipe trabalhando já há 1 ano, pelo menos, no transplante de fígado. Mas nesse 1 ano, doutor, quantos transplantes foram feitos aqui? Nós fizemos um transplante até agora e nós estamos atualmente... Porque não tem doador? Na verdade, o contrário, a gente não tem receptor.
Ah, não tem ninguém precisando de fígado? A gente tem 4 pacientes em lista hoje em Maringá e como a lista é por gravidade de doença, nós não temos nenhum paciente extremamente grave que esteja lá na frente na lista, né? Uhum. Nosso paciente, acho que mais bem colocado, está em 4º ou 5º lugar na lista. Quer dizer, ele não é o primeiro, ele tem que aguardar chegar um fígado para ele. Entendi. E mais do que isso, nesse período de pandemia, a gente está questionando muito o transplante de fígado nesse momento por necessidade de transfusão sanguínea, que nós estamos com os estoques baixos. Permanência em UTI? Permanência em UTI, que nós estamos com deficiência de leitos. Então a gente tem pesado muito a relação risco-benefício, né? É aquilo que eu até estava comentando ontem com um grupo de médicos. Nós temos atualmente uma paciente internada no Hospital Emílio Ribas que foi fazer uma cirurgia de vesícula num hospital e foi contaminada pelo Covid e está internada na UTI do Emílio Ribas, entubada sob ventilação mecânica para uma cirurgia de vesícula. Acabou sendo contaminada. Foi ver as pedrinhas da vesícula e acabou com uma paulada na cabeça, entubada, porque está com Covid. Ah, não, doutor. Por isso que a gente tem evitado, assim, uma das primeiras coisas que começou o responsável pela cirurgia no Emílio Ribas, a primeira norma técnica que eu soltei foi suspender todas as cirurgias eletivas. Tá certo. Então... Queria conversar mais um montão, porque é uma delícia sempre conversar com ele, sempre nos traz novidade, a forma de explicar é sempre muito clara para você de casa. Doutor André, você sabe do meu carinho, do meu respeito especialmente pelo seu trabalho, pela sua pessoa. Volte mais, por favor, tá bom? Com certeza, você sabe que a recíproca é verdadeira. Gosto muito de estar presente, de conversar. Agradeço a oportunidade da gente estar conversando. E é sempre um prazer estar aqui. Vamos falar mais vezes. Obrigada. Doutor André Cosme de Oliveira, médico hepatologista. Que delícia falar. Gente, os nossos sorteios estão rolando lá na página, hein? Grupo Band Maringá. Sorteio de uma cestona completa da distribuidora Leão, que tá aqui, ó. Tudo isso aqui pode ser teu, tá bom? Tenho também uma película de privacidade, ali da Maria Gazosa. A Jéssica trouxe uma película para o seu celular, para que você possa, né, digitar suas mensagens numa boa e quem estiver do lado não enxerga, gente, adorei isso. Já você vai aprender com a Jéssica. E também tenho mais um kit para as mamães da Mini Preço, que mandou através da Karen, né? Aliás, a Mini Preço tem um folderzinho aí, uma tela, por favor, porque tá vendendo online sim, gente, atendendo lá, não é online que fala, como é que fala, gente, venda, hã? Delivery, né, fazendo entregas, ó. Ah, tá aí, ó, tem o WhatsApp, que é só você anotar tudo que você precisar e que a Mini Preço revende, que você já sabe, que são muitas lojas, né, Karen? Liga nesse WhatsApp aí, gente, eles mandam entregar, manda foto das mercadorias para você conferir. Ô, Karen, eu amei essa garrafa aqui. Essa aqui eu tenho que sortear mesmo, né? Então tá, mas tá linda. E tenho mais uma picanha pro casal, né? Um jantar lá no Mr. Bashir, ok? Vai escrevendo nos comentários lá, eu assisto a Band, fica legal. 14h39, gente... A mãe do Neymar não sabia que o namorado era bissexual. Ficou sabendo através dos fofoqueiros da própria internet, né? Porque todo mundo foi vasculhar a vida do rapaz. Descobriu que o homem já namorou um tanto de homem e agora está namorando ela também. O modelo bonitão tem 23 anos. A mulher é mãe do famoso. É interesse ou não é, hein? Mas ela não ligou, não, esse negócio do homem gostar de homem também? Esquisito. Eu tenho pergunta para fazer para você. Você namoraria uma pessoa bissexual sabendo? Hã? Vamos ver o que o Raisson conta desse buchicho. E aí, por favor, me liga que eu quero saber se você de casa namoraria com alguém que gosta de homem e gosta de mulher também. Ui! Essa semana a gente já falou do novo casal que deu o que falar nas redes sociais. Mesmo com todo o bafafá em torno da sexualidade do modelo Thiago Ramos, de 23 anos de idade, a união com a mãe de Neymar, Adine Gonçalves, de 52 anos, continua estável. Rondam boatos que ela não sabia da bissexualidade do rapaz, o que acabou sendo uma surpresa. Pelo jeito, isso não importa para Nadine. Nada mudou entre os dois. Thiago continua publicando fotos e vídeos na casa da namorada, em Santos. Ai, minha Nossa Senhora, nem a filha dela falou, deixa, minha mãe tá feliz e daí? Ô, gente, estão falando aqui que o rapaz não é bissexual, não. Ele é homossexual só gosta de homem. Ué, mas ele deve ser bi, sim, senão não tá beijando a mulher na boca. Homossexual não tem nojo de beijar a boca de mulher? Quando tem o
Hã? Ah, quando tem dinheiro no meio, não tem nojo, é isso? Ah, eu quero ouvir a opinião do pessoal de casa. Você namoraria? Você, homem, namoraria uma mulher sabendo que ela namorou e se envolveu com mulheres? E você, mulher, namoraria com um cara que já ficou com um homem? Alô? Alô? Quem fala? Quem fala? Hã? É a Josi. Oi, Josi. Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem. Querida, me fala, você namoraria um cara se soubesse que ele é bissexual? Eu fui casada com um, sem saber. Ai, minha nossa, e quando você descobriu? O que aconteceu? Ele mesmo contou, sim, na bebedeira e contou. E você, como você ficou? Ai, eu fiquei destruída, agora é que eu tô levantando. Você preferia... Hã? Você preferia ter sido traída por uma mulher? Exatamente, filha, nem aguenta não. É um baque muito grande para uma mulher. É, né? É, sim, derruba a gente grandão mesmo. Para levantar depois é muito difícil. O homem então bebeu, encheu a cara e contou sem saber para você? Exatamente. E quanto tempo você ficou com ele, Josi? Ainda tô com ele, 23 anos. Você tá com ele ainda? Eu tô porque eu sou dependente financeira dele. Ah, mas aí cada um tá num quarto agora ou vocês continuam? Exatamente, ele no quarto dele e eu no meu. Ah, entendi. Então não tem aquele negócio? Não, nada mais. Faz quase 4 anos já que ele no quarto dele e eu no meu. Entendi. E ele não tinha coragem de assumir nunca? Ele ficava casado? Todo mundo da família dele sabia, meus amigos todos sabiam, mas ninguém me contou nada. Ai, dá uma raiva dessa turma que não conta, né? Exatamente. Então tá, Josi, um beijo pra você. Obrigada pela sua participação, tá, meu amor? Obrigada, eu. Um beijo, querida. Tá. Olha só que friagem que a Josi entrou, hein, gente? Ó, enquanto vai passando, deixa eu ir lá conversar com a Jéssica. Jéssica, querida, ela veio da Maria Gazosa, essa película de privacidade. Deixa eu passar por aqui. Pode ficar aí, meu amor. Eu vou aqui, a Elaine tá aqui, da Distribuidora Leão. Me conta, como é que funciona a história de... colocar a película rapidinho mesmo pra trocar? Rapidão. É? Rapidão a gente já troca. Uhum. Já retiro aqui a sua. Essa era a minha que estava. Isso. E aí? Aí a gente tem um kitzinho de limpeza, tá? Lembrando que agora nessa época de coronavírus, né? O pessoal tem que limpar o celular também, que também, né? Fica com bactérias. Ah, é verdade. Então, o álcool próprio para celular tem que ser o álcool isopropílico. Que é isso, isopropílico? É próprio para celular, que ele também limpa o celular, ele tem o álcool 70, né? Uhum. Na fabricação. Só que ele não danifica nenhuma parte do celular. Entendi. Então é o único álcool que pode ser usado. Gente, enquanto ela vai higienizando, eu vou lembrar. Eu vou sortear uma película dessa de privacidade. Quando você digita a mensagem, ninguém que está do teu lado vai saber. Não enxerga, é só você que enxerga, tá? Muito legal. Eu não conhecia, sinceramente. A Jéssica trouxe através da Maria Gazosa. Quem quiser comprar, gente, ela tá botando no meu, tá? Viu, Johan e Rebeca? Quem quiser, ó, tem os telefones aí, os WhatsApps aí também. Você conhecia a Elaine? O meu tem. O seu tem? Sim, faz tempo. Ai, você é mais esperta que eu. Ah, tem muito curioso, né? Tem, né? Tem. Tem mais curioso ou tem mais curiosa? Quem é mais, homem ou mulher? Mulher, com certeza. E é mesmo. Mas, ó, quem que bota mais as películas? Homem ou mulher que pede pra colocar? Olha, a mulherada gosta, né? Uhum. Homem, geralmente, quando tá junto com a mulher não quer que o homem coloca. Porque fica com ciúmes, aí acha que rola tá tudo isso. Coisa. É, acha que quer esconder de mim, mas a mulherada, quando é pra elas gostam de colocar, assim. Ah, gente, mas a mensagem que chega pra mim é pra mim. Se fosse pra você, ia pro seu celular. Então não tem que ver, não. Eu quero uma película de privacidade também. Vou sortear pra quem estiver me assistindo e ponto final. Quem quiser comprar e não ganhou no nosso sorteio, daqui a pouco eu vou falar. Nós estamos fazendo entrega também. Vocês fazem entrega, né, Jéssica? É. Então vai colocando aí, Jéssiquinha, já eu volto em você. O que eu faço agora, gente? Faz parte do
Vale Sorte? Vamos lá. R$5 a cartela do Vale Sorte para você tentar, para domingo, ganhar super prêmio, sim. Você pode, claro. Ó, vai ajudar a Santa Casa numa campanha solidária, porque é o Vale Sorte solidário, não é? E esse domingão tem um monte de prêmios. Vale a pena, vamos dar uma olhada? Com o Vale Sorte Especial Solidário, você faz o bem e ainda concorre a prêmios que podem mudar a sua vida com apenas R$5. Você vai concorrer a 3 prêmios de 5 mil, 10 prêmios de R$1.000 no Giro da Sorte e um Onix 0 quilômetro no quarto prêmio. Muito dinheiro e um Onix. São 14 prêmios por apenas R$5. Isso mesmo, 14 prêmios que podem mudar a sua vida com apenas R$5. Compre já nos pontos de venda, no site ou no aplicativo. Concorra a 14 prêmios e contribua com a Santa Casa. Olha, que é o seguinte, hein? 14 prêmios, você só vai gastar R$5, cinquinha mesmo. Aí, você compra pelo aplicativo, pelo site também, tá aí o site, ó. E ainda tem o WhatsApp para você adquirir a cartela solidária. 14 prêmios para domingão agora, é o Vale Sorte, querendo mudar a sua vida de verdade. Vai mudar se você apostar, tá bom? Vou pro intervalo, porque eu volto para daqui a pouco dar os presentes. É uma pilha de presente hoje pra quem me assiste, tá bom? É rapidinho o nosso intervalinho. Eu volto, ó, num piscar. Estamos sempre prontos para te acolher e para te atender. Buscando sempre inovar com qualidade, investir pela sua saúde e pelo seu bem-estar. E por isso, expandimos. Com a ampliação do Centro de Oncologia de Maringá, a nossa capacidade de atendimento agora é dobrada. Com um novo setor quimioterápico restaurado e modernizado, oferecendo todo o conforto que você merece. Novo Centro de Oncologia Unimed Maringá. Dr. Hassan Juda, médico reumatologista e médico da dor, atendendo em novo endereço, Policlínica Paraná, Rua das Camélias 78, em frente ao pronto-socorro do Hospital Paraná, fone 3224-5522, Maringá. Com o Vale Sorte Especial Solidário, você faz o bem e ainda concorre a prêmios que podem mudar a sua vida com apenas R$5. Você vai concorrer a 3 prêmios de 5 mil, 10 prêmios de R$1.000 no Giro da Sorte e um Onix 0 quilômetro no quarto prêmio. Muito dinheiro e um Onix. São 14 prêmios por apenas R$5. Isso mesmo, 14 prêmios que podem mudar a sua vida com apenas R$5. Compre já nos pontos de venda, no site ou no aplicativo. Concorra a 14 prêmios e contribua com a Santa Casa. E você, já combateu o Aedes aegypti hoje? Neste verão, as chuvas, o acúmulo da água e também do lixo aumentam os riscos da proliferação do mosquito da dengue. O perigo pode estar em todos os lugares. Não deixe de fazer a sua parte. Oi, gente, 14 horas e 49 minutos. Daqui a pouco a sexóloga, a doutora Alessandra Ferreira, que sempre está aqui, ela tem uma bebida... Ela vai dar a receitinha, fácil, simples, rapidinha. Sabe aquela bebida que te dá um fogo danado? Esquenta marido, esquenta mulher, tá? Mas é para aquilo mesmo, que é afrodisíaca. Faz demais para fazer, para um negócio aí incendiar, porque tá todo mundo só pensando em corona, morte, essas coisas. Não tem vontade mais de fazer aquilo, não é? Pelo menos eu tô sabendo. É, me falaram. Mas enfim, ela fez, é sério, gente, ela fez um coquetelzinho que é uma graça, fácil de fazer, você pode fazer e esse final de semana você vai arrasar daqui a pouco. Primeiro eu tenho que chamar uma matéria que me comoveu, me entristeceu, me deixou assim, poxa vida, espantada, porque é real. Isso não é mais lá fora, isso já faz parte do nosso país, no Amazonas. Dá uma olhada nestas imagens. Vivos e mortos pelo coronavírus numa mesma ala, no Amazonas. Por quê? Porque não tem mais lugar. Vamos ver aí, para muita gente acordar. Este vídeo tem chamado a atenção de todo o país. Ele foi gravado em um hospital estadual de Manaus, a única cidade do Amazonas com UTI. Na imagem é possível ver pelo menos 10 corpos dentro de sacos ou sob cobertas ao lado de outros pacientes em recuperação. No estado já são mais de 100 mortos e com alta taxa de incidência do novo coronavírus.
Em nota, a Secretaria de Saúde do Amazonas informou que, de quarta-feira à noite para ontem de manhã, 14 pessoas morreram com suspeita de Covid-19 no hospital e que alguns corpos estavam aguardando familiares com as declarações de óbito. De acordo com a Secretaria do Estado, 8 dos mortos tinham idade acima de 60 anos e outros 6 tinham outras doenças que agravaram a situação. Ainda segundo a nota, todos os pacientes receberam assistência adequada. É, gente, vocês viram ali, né? Os que estavam enrolados, embrulhados em cobertores ou mesmo lençóis ou sacos plásticos são os mortos ali nessa ala, né? Que foi certamente gravado por um funcionário do próprio hospital para mostrar a situação e acender a realidade na cabeça das pessoas com relação a esse problema do coronavírus, tá? Então, assim, ó, ali tem uma pessoa sendo tratada, ali, ó lá, outro estava coberto que estava morto. Ó, aquele de azul, na cama azul estava vago, mas ó, pera lá. Ai, meu Deus do céu, gente, é tão triste isso, né? Porque a gente vê lá fora isso. Pessoa que filmou, ó lá, você viu na cama lá, né? Um coberto. Pessoa que filmou é ruim, né? E tem que filmar sempre com o celular deitado, viu, gente? Que daí a gente pode usar na TV e todo mundo enxerga bonitinho. Doutor Hassan quer dar o recado, eu vou dar o sorteio já já, o nome de quem ganhou, tá? Aguenta aí. Doutor Hassan Juda, médico reumatologista e médico da dor, atendendo em novo endereço, Policlínica Paraná, Rua das Camélias 78, em frente ao pronto-socorro do Hospital Paraná, fone 3224-5522, Maringá. Muito bem, olha, eu quero lembrar que a TV Maringá, junto com a ONG Laços de Amor, a gente está angariando aqui, nós somos ponto de coleta, então, de alimentos não perecíveis, de produtos de higiene, o que você tiver. O objetivo é unirmos a força da TV, dos comunicadores, dessa audiência que a gente tem, desse carinho que vocês têm por nós, para que todos nós possamos ajudar de verdade, né, as famílias, as pessoas que estão desempregadas, que não têm o que fazer, as pessoas que estão em isolamento por conta de doenças ou suspeitas e que não podem trabalhar e com isso gerar renda. Então a gente quer dividir essas cestas para quem precisa de verdade. Tem um VTzinho chamando, por favor? Então vamos lá, roda o VT. Em meio à pandemia do Covid-19, vamos realizar durante os meses de abril e maio uma ação solidária. A campanha tem como objetivo amparar famílias em vulnerabilidade social com a entrega de cestas básicas, produtos de higiene e materiais de proteção, luvas e máscaras para profissionais da área da saúde e grupos de risco em Maringá e região. As doações serão realizadas semanalmente e você poderá acompanhar a transparência da campanha no Instagram da Associação Laços de Amor. Pois é, pois é, pois é, pois é. Então, ó, o que você puder doar, dividir com quem não tem, traz aqui, a gente vai fazer cestas, separar, encaminhar essas famílias que estão aí precisando mesmo. Quero mostrar o vídeo. Vem cá, não é pra correr. Ele já ia correr, porque ele fala as barbaridades dele pra mim, eu sou obrigada a ouvir. Mas eu não posso rir sozinha, vocês também. Quero passar um vídeo agora. A doutora Alessandra ensinou um drink maravilhoso, afrodisíaco, para o negócio, né, ficar mais animado aí na sua casa. Ó a receita do mar, gente. O que, que é que a pessoa pode fazer se não fizer o drink? Ó, quem quiser fazer o drink, gente... Não, daquele jeito. Sim, mas ó, eu sou mais prático. Eu já tomo logo uma dose de Bey Barreiro, minha filha, que aí já dá um fogo, uma loucura, que aí você já resolve tudo. Muito prático, barato. Não vai lá dele, não. Você vai arrumar uma cirrose. Ah, tá lagada no velho barreiro. Que troço é forte, Mar. Pelo amor de Deus. Gente do céu, vem subindo fogo, é? De baixo, assim? É mesmo. Então quem toma velho barreiro é pra dar umas bimbadas? Pinga em geral é pra dar uma bimbada. Porque o negócio pega fogo. Gente, que eu não sabia disso. Quem ganhou o quê? A cara do sem vergonha, gente. Olha lá pra câmera. Pura sem vergonha isso em pessoa. Quem ganhou o kit da Mini Preço? Eu tô com o nome aqui já. Parabéns, Aline Souza. O kit da Mini Preço é teu, meu amor. O kit das mães. Quem vai anunciar os produtos da Leão é a própria Liane, né? Liane, quem ganhou aqui, ó? Aqui da Produtos Leão é número 3. Vamos lá. Elisandra Martins Paiva. Ganhou tudo isso aqui? Sortuda, ganhou tudo isso aqui. Ah, eu posso pegar o salame. Ô, Elisandra, o salame, a linguiça calabresa, vou pegar. Cadê o queijo? Palito, o queijo, palito. Provolone. Ó, oh, é novidade da distribuidora Leão. Então tá.
É nada, é tudo dela, né? Tudo dela. Então tá, quem quiser compra lá com você. Você também. Então tá. Ah, meu Deus, deixa eu ver lá quem ganhou a película do celular. Película da privacidade. Vem cá, Jéssica. Ai, meu Deus, cadê a película? Tá aqui, ó. Número 2. Quem ganhou aqui? Fala o nome da ganhadora. Tantan. Tatiana Lara. Aê, Tati! Ganhou a película, lembrando que ela também protege, tá? É a primeira linha, então o vidro é 100% protetor também. Aê, a Maria Gasosa é que tem essa película danada. Gente, Mr. Bashir, quem ganhou a picanha para duas pessoas? Sirlei Rodrigues. Pronto, vem buscar o seu voucher aqui, tá bom, meu amor? Tá tudo certo? Os sorteios? Sim. Obrigada, Eliane. Agradeço. E aqui? Trouxe um presentinho também, que a gente, além de tudo em acessórios, tem também uns presentinhos para quem precisa de um presentinho, um copo diferente, tá? Meu Deus. O que é isso aqui? As nossas capinhas. Essa capinha aqui... Ela tem o pop socket, tá? Que é o famoso acessório de segurar para tirar uma selfie, para fazer um vídeo. Ah. O queridinho das blogueiras, né? Você tá lá filmando, tirando foto. Ah, é por isso que não cai. Não cai o celular da mão. Eu fico lá, gente, querendo tirar uma foto, o celular cai. Ah, então agora eu faço assim, ó. Mostra aí. Dá um closezinho aí na minha mãozinha. Ó, eu vou... Ó, ele tava assim, né? Eu ergo... Aí bota o dedinho aqui, aí eu... Ele sobe mais, né? Sobe mais? É. Aí eu fico sossegadinha fazendo lá os nossos vídeos. Ah, gente, tudo isso é pra mim, de presente? Tudo. Essa daqui é flor de verdade dentro, tá? Olha, que graça! Tudo isso aí você encontra na Maria Gasosa. Nosso tempo foi, é? Então tá, tem mais coisa aqui? Vamos ver. O que é isso aqui? Esse é um suporte de pôr aqui atrás também, como se fosse um pop socket, só que ele também é suporte veicular. Ai, aí que delícia! Bota no carro! O ring light de tirar selfie com a luz também. Nossa, é bem menina, legal, você tem for. Tudo pra celular? Tenho tudo, exatamente. E um suportinho pra você pôr na mesa onde você quiser pra fazer as lives também. Gente, agora eu vou virar uma blogueira além de apresentadora. Porque ah, a Maria. Quero também. Você quero viu? Tudo. Quer tudo, né, Elaine? Não, ela deixou a gente equipadíssima. Obrigada, viu, Jéssica? Eu te agradeço. Obrigada, minha querida. Eu que agradeço, Cris. Ó, gente, são pessoas que vieram aqui trazer presentes para vocês de casa. E a gente tem que valorizar, né? E dizer que eu quero que seja muito abençoado o seu final de semana. Segunda-feira a gente tem aqui, ó, de novo esse encontro. A gente ri, a gente fala besteira, a gente traz coisas importantes. A gente se diverte, o programa é diferente mesmo, tá? Segunda às 2 da tarde na Band, no canal 6 da TV Maringá. Tchau, gente! Meninas, tchau! Eu não consigo te esquecer.